Salve galera, do Glass Bullet na área com mais vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, acabei de finalizar a live aqui, a gente fazendo os eventos, tá? Vou deixar na descrição aí a playlist do zero, foi a última live. A gente foi no Bunker Brava, que eu passei o segundo, terceiro piso, fizemos as missões completas aqui na minha conta principal. Na minha conta do zero, o Antônio, um grande salve aí pro Antônio, tá? Ele deu uma dica muito boa que faz todo o sentido aqui, eu vou explicar para vocês agora, tá? Mas antes da gente se aprofundar, já desce aí, já deixa aquele likezão, se inscreva, deixa seu comentário, pois isso ajuda demais aí, beleza? Na divulgação do conteúdo aí e do canal, tá ok? Então aqui, galera, pode ver que essas coisas aqui, ó, pra matar 15 zumbis, muito simples, tá? Um aniquilador é o boss do setor, tá, galera? Ele é bem simples também, por isso vai precisar aí de um, pelo menos uma glockzinha marota. A M16, ela tá dropando 50% a mais aí, então se você tiver M16, aí vai ser uma ótima... ótima oportunidade para você estar utilizando ela nesse setor do Bunker Bravo, beleza? E é aqui que vai estar o segredo, tá? Tá aqui, avance andares na casa mata, tá? Pode ver que tá pedindo aqui pra gente avançar 2 andares. Porém, ele não tá especificando se a gente precisa fazer isso de uma vez só, né? Por exemplo, fazer o andar do piso 2, o andar do piso 3 para concluir. Não, tá, galera? Então a dica que eu vou entregar aqui para vocês aí é justamente porque o evento ele falta 2 dias para terminar, né? 2 dias, 3 dias para terminar, né? E o Bunker Bravo, ele demora 2 dias para resetar. Então vai dar tempo de você estar indo no Bunker Bravo novamente depois que ele resetar. Então você faça, elimina o passa o primeiro piso, que é o mais fácil, né? Aguarda, espera os 2 dias passar e depois você vem aqui e conclui o segundo piso novamente. Vale lembrar que isso é uma versão de testes, a gente não sabe se isso vai funcionar, mas faz completamente todo o sentido. Se o seu Bunker Bravo já está próximo de resetar aí e você conseguiu testar, deixe nos comentários aí que o primeiro que comentar, mas tem que ser certeza mesmo, entendeu? O primeiro que comentar aí que funcionou, deu certo, eu deixo o comentário aí fixado, beleza? Então, essa foi a dica, o segredo aí, bacana, grande salve pro Antônio. E acompanhe as lives aí do YouTube, tá, galera? Pois essas dicas a gente só passa, que eu tô passando esse vídeo aqui, mas pra quem tava na live já ficou sabendo, beleza? Não se esquece antes de deixar o seu likezão, se caso não deixou ainda. Um grande abraço e fui!